Bom dia, meu povo! E aí, como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Porque aqui, graças a Deus, com nós tá tudo só o ouro. Tava ali, gente, tratando das galinhas, eles ainda estão comendo. E hoje, gente, o dia nasceu aqui para mim foi cedo, graças a Deus. Levantei bem cedinho e a coisa que já rendeu, viu, meu povo? E agora tá faltando pouquinha coisa para minha casa ficar nos plim. Aí eu vou colocar um feijãozinho para cozinhar, para fazer almoço. Hoje o dia tá bem produtivo, gente. Vou terminar de organizar a casa, vou mostrar para vocês o que eu já fiz, o que eu ainda vou fazer. Já tratei aqui dos bichos e já aguei a hortinha ali embaixo. E deixa eu ver aqui, nós vamos na cidade hoje também. Vou arrumar a gaveta da caixa que eu ganhei, né? Que a gaveta dela tá esfarinhando, tá podre. Já mostrei aqui no vídeo anterior para vocês. E aí eu vou reformar ela lá. Vou comprar um verniz também, um pincel para me dar uma reformada geral nela, para dar uma vida para ela, uma cor para ela, né, meu povo? E aí eu quero compartilhar tudo com vocês em detalhe, né? E também vou comprar umas coisinhas aqui para casa que tá faltando. O Icro também vai junto com nós porque ele ganhou um dinheirinho aí de uma seguidora. E faz dias já que ele ganhou esse dinheirinho, gente. E aí ele fez uma comprinha, né? Comprou para ele uma camiseta, comprou short, comprou uma caneleira para ele jogar bola. E ele vai comprar umas bobeirinhas também na cidade lá para ele hoje. Então eu quero que vocês acompanhem esse vídeo porque esse vídeo tá bom demais da conta. Simbora! Olha tanto que esse canteirinho aqui tá fofo, gente. Eu tô simplesmente assim, apaixonada nele, né? As orquídeas que tava ali assim, eu retirei e coloquei lá na área, porque o sol tava queimando elas. Bom dia, meu bem! Bom dia! Cadê seu companheirinho? Bom dia! Bom dia, dona princesona de mamãe! Bom dia! Gente, ó. Gaxinha. Olha o tanto que esses cravinhos. Lessa, vamos admirar as flores, Lessa? Ó, olha o tanto que esses cravinhos aqui tá perfeito, gente. Plantinha simples, mas que dá uma cor, né, pro jardim. Aquela. Eu falo vinca, né? Ah, gente, cada um chama essa plantinha de um nome, né? Eu falo ela boa noite, outra hora eu falo vinca. Tanto que ela deu um charme aqui, tem uma branquinha aqui também entre meia ela, ó. Então ela é branca e rosa. Às 11 horas, aqui a galinha que tava solta deu uma ciscada, aí arrancou um pouco das 11 horas. Mas se ali tem tapetinho, olha que gracinha dessa vermelhinha aqui. E tá tão coloridinho, tão fofinho, né? Gente, eu já dei uma varrida boa. Hoje eu quero ver se eu planto essa rosa do deserto aqui, ó, numa bacia que a minha patroa me deu. Depois eu vou lá buscar ela e vou plantar ela. Passei canela, para quem acompanha os vídeos aí, né, sabe que ela apodreceu demais, gente. Eu tive que fazer uma, assim, ó, uma poda drástica nela, né? Olha, essa parte dela aqui eu cobri de canela, né? E foi aquele processo, né, meu povo? E aí eu quero ver se eu passo ela pro vaso, né? Pra ver se eu consigo restaurar ela e ver se ela não morre, né, gente? Porque, nosso Deus, eu fico morrendo de dó de ver ela dessa forma. Apodreceu do nada. E aí agora eu quero cuidar dela, né? Pra ela encher esses galhos aqui, ó, de folha, de flores, né? Me presentear bastante ainda, gente. Cá, gente, tá tudo limpinho, ó. Já ergui tudo, já banei as coisas tudinho. Agora só falta o chão. O quarto aqui dos meninos, eles ainda estão dormindo, então não mexi lá ainda. Mas enquanto isso, eu vou organizando o que é pra organizar pra cá, né? A cozinha também, eu já levantei tudo. Já lavei as vasilhas. Dessa vez não era muita louça, não. Era até pouca que sujou. Já limpei fogão. Ó, pra cá já tá tudo organizado. E só falta dar uma limpeza aqui. E vou colocar essas roupinhas aqui, ó, da máquina aqui no arame. Vou estender, vou colocar mais para bater e fazer a limpeza, né, gente, do chão. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small.
We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Povo, já terminei aqui a organização da casa, coloquei esse tapete aqui, ó, deixa eu organizar aí, ó, coloquei essa coxa, aliás, já tava, né, aí aqui, gente, que é essa aqui, ó, é essa caixa aqui que eu vou organizar ela, vou dar uma geral nela, reformadinha, tá, pra quem não assistiu o vídeo anterior, né, e esse aqui, eu falei pra vocês que eu tinha ganhado o ventilador, né, da minha patroa, e é esse aqui que ficava no quarto lá, ela foi e me deu ele, eu tava sem, bom demais, né. Ó, pra cá também tá tudo limpinho, tá vendo? Já deixei tudo limpinho, já tinha mostrado pra vocês, né? Aqui só o Ícaro que acordou, dá oi, bebê! Oi, pessoal! Tá mexendo aqui no celular, mas tá tudo organizadinho, ó. E aqui pra cozinha também tá tudo organizado, tudo limpinho, dá oi, amor! Oi, pessoal. Bom, tava tentando, gente, acender esse fogo aqui. A lenha não queria pegar fogo de forma nenhuma. Agora conseguiu, ó. E aí, gente, feijãozinho cozinhadinho assim no fogão caipira é bom demais, né? E aí ele foi e arrumou aqui pra mim. E eu acho bom cozinhar, mas acender fogo não gosto, não. E aqui, ó, pra cá também tá tudo organizado, né? Tudo prim. Pra cá eu joguei uma água. E aqui, ó, banheirinho também. Lavar tudinho, gente, ó. Banheirinho tá limpinho. Lavei as paredes, joguei bastante água nele, tá? Só ouro. O almoço acabou de ficar pronto. Fiz aqui uma carninha frita, arroz, feijão, servidos. Gente, hoje eu vou comer a moda do Ícaro. Carne aqui, eu joguei uma farinha no meio, arroz, feijão, só o ouro. Serviço, meu povo. Bora almoçar? Gente, olha a bacia.
tava plantado uns coleus, eu fui arranquei eles daqui, que eu vou aproveitar pra mim. Coloquei aqui também uns cactos dele, ó, que é pra drenar, né? E vou aproveitar pra mim poder plantar minha rosa do deserto. Ó, aqui eu peguei areia com pedra, que eu coloquei cacto de telha. Sempre eu coloco carvão, mas aqui também tem carvão, ó. O substrato que ela tava era bom também, bem drenado. Aqui tem pedra, tem terra preta, tem carvão, um bocado de coisa, ó. Tá vendo? Mas aí eu vou acrescentar mais a areia aqui, ó. Aí vou colocar um pouquinho de areia, um pouquinho disso aqui, até completar para implantar ela. Assim, ó, depois de replantada, coloquei essas pedrinhas aqui, só porque eu não vou jogar água nela hoje, vou deixar mais amanhã sem jogar água. Amanhã eu jogo, né, quer dizer, ó, aí depois eu vou jogar água, lavar ela tudo bem lavadinha, mas eu vou deixar mais um pouquinho. Aí ficou sentido essa parte, né, gente, essa parte tirada. Aí aquele buraco ficou aqui para trás escondido, ó. Ficou escondido aqui, eu coloquei bastante areia, pedra aí dentro. Vamos ver, né? E ela tá precisando de água, mas hoje eu não vou aguar ela ainda. Vou deixar mais um pouquinho. Ficou assim, meu povo. I found a picture we took many years ago. When I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never send, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here. After all this time. Agora só falta cortar aqui só. Corta aqui. Beleza da mesa aqui, amor. Não, eu moro na roça. É. Tive privilégio de morar na roça. Graças a Deus. Morar na roça é um privilégio, né? Eu acho que é, porque eu fui nascido e criado agora com saudade lá. Ah. Adoro mesmo. Meu Deus, já virou.
Ali é impressão sua, não? O gosto era bom. Gente, conseguimos arrumar a caixa, a gaveta da caixa, e ficou por R$40. Mas eu achei que ficou bom. Ele falou que ela tava desfarelando tudinho, não tinha que arrumar mesmo. Ficou só o ouro. Gente, nós estamos aqui dentro do mercado, comprar algumas coisinhas que tá faltando lá para casa, como arroz, açúcar. Aí eu vou mostrando aqui para vocês. Comprou ração pros gatinhos, né? Porque acabou. Aí os arroz colhidos mais barato aqui, né, mano? Mais em conta que tá o Mais safra. Em conta tá o safra, que tá 20. Pega esse aqui, a nossa casa aqui, tá 21. O safra é bom. O safra, ele é mais ruim, né, não? Nossa casa. É, tá. Deixa eu ver aqui. Nós já comeu desse arroz aqui? Cadê o sol? O sol tá 23, mano. Sol 23. Leva o safra. Leva o safra, mesmo. Leva dois. E não, esse, pega o carrinho, hein? Vai caber, não? Segura aí, Ícaro. Segurar o quê? Não pode pôr, não tem coisa, não. Não, não vai caber, não, amor. Pega um meio carrinho, né? Vou pegar um óleo aqui também, segura, R$6. Vai. Quebrar. Tem que pegar o carrinho. Eu vou ter que pegar um trevão preto pra mim. Pera aí, que agora. Pera aí, que agora eu vou lá com você. Ajuda aqui, ó. Segura aqui. O Ícaro ganhou um valorzinho da seguidora, né? E aí vai comprar umas coisinhas pra ele comer, né? É. Tá feliz, né, bebê? Tô. Já, a mamãe ajuda você a escolher. Açúcar também, eu vou pegar uma. Deixa eu ver qual que tá mais em conta aqui. Essa aqui, ó. R$7,69. Pérola. Bom, açúcar uma só, né? Coloca em piadinha. Hã? É, coloca dois arroz. Aí ração você coloca aqui pra esse cantinho. Tá, deixa aí separado, depois eu vou lá com você. Pô, deixa o óleo, compra um pedaço de toicinho. Uai, pode comprar um toicinho, deixa um litro de óleo também. Feijão, né, amor? R$7,85. Esse aqui é o melhor, né, o Zazá? Assim, gente, o melhor que nós fala tem outros preços, né? Tem esse aqui que tá 8 e pouquinho. Mas é o que nós costumamos usar, é esse, ó. Aí eu vou pegar dois feijão. O que mais, amor? Aí eu vou pegar o alho. Vou pegar esse pacotinho menor aqui, ó. R$6,50. Deixa eu ver o preço dos pincel aqui. Vê se ele é só fininho. Vê só o valor dele pra mim. Quanto que tá? R$6,50. Esse aqui é. Ah, não. Então, que lá tá em conta. Ó. Gente, vou pegar um pacote aqui de farinha de trigo, porque ela tá R$5, ó. Porque lá em casa não fica sem bolo, né? Pega... Hã? Fubá. É, ué. Eu vou pegar o fubá e pó royal, acho que o que eu tenho dá. Aonde que tá o fubá aqui? Tô perdidinha. Ah, aqui, ó. Eu gosto desse aqui, ó, creme de milho. R$2,35. Eu vou pegar dois pacotinhos. Me dá o negocinho, deixa eu segurar pra você, que aí você vai escolhendo. Ó, deixa eu falar pra você, aqui tem a parte das bolachas. Você vê qual que você gosta das bolachas. Escolhe aí, você vai colocando, ó, o tanto de bolacha. Hã? Não sei que eu compro. Não sabe que você compra, não. Então faz assim, você vai pensando aí. Aí a hora que você decidir, eu volto aqui. Gente, ó, nós compramos pra lanchar um refri. Peguei os três copinhos lá com a menina. Mostra o biscoitinho aí, amor. Esse biscoitinho aqui, biscoitinho goiano, ó. Biscoito só ouro. Agora nós vamos lanchar. Nós paramos aqui na estrada, gente. Estamos quase chegando em casa. Olha que lindo que tá o céu. E aí vamos lanchar apreciando essa paisagem. Sempre, gente, nós... Vem um caminhão agora pra completar. Dá o copo aí. Sempre nós, nós gosta de lanchar lá atrás do mercado, sabe? Mas hoje nós quis lanchar no meio da estrada mesmo. Oi, gente. Passando um caminhão aí agora. Tá, amiga? Amor, eu tô copiando aí.
Segura aí, ué, pra mim. Eu tô com seu... Aí, não fica com esse coice aí, então. Tá. Dá o copo agora, compra pra mim. Comprou muita coisinha, Ícaro? Comprei. Chegar lá em casa, eu mostro pra vocês o que foi que o Ícaro comprou. Que nem eu falei pra vocês, foi com o dinheirinho que a seguidora deu, né? Aí só porque ele tá muito seguro, comprou só algumas coisinhas. Aí dizendo ele que vai comprando aos poucos, vai gastar de uma vez, não. É, ele comprou uma roupa também. Aí, mas ainda vai chegar. Passei no correio e não tinha chegado. Vou dar um biscoito. Não tinha chegado. Vou mostrar pra vocês aqui o biscoito. Olha, que delícia. Tá gostoso, não tá, Ícaro? Tá. Gente, olha que lindo ali aquele sol se pondo. Olha que lugar mais maravilhoso que nós paramos. Oh, mas Goiás é bonito demais, sou. Vou mostrar pra vocês o que foi a nossa comprinha lá na cidade. Ó, oh, comprei um frango, comprei... Foi quanto, amor? 2 quilos de carne de porco? Hã? 2 quilos de carne de porco, foi R$38,82. O frango não tem preço aqui, não. O frango não tem preço, não. Aqui nós comprou... Quais R$5? R$4,64 de mochiba, os cachorros. Aqui é mais é sebo, gente, ó. Vendo? Sebo, pedaço de osso. Aí nós comprou isso aqui é pros cachorros. Comprei 1 litro de óleo. Comprei 1 coco ralado, né? Comprei 1 pacote de leite em pó. 1 leite condensado. 2 bolachinhas de sal. 1 bolacha de doce, Mabel. 2 feijão, 1 farinha de trigo, aqui vem 6 cabecinhas de alho, 2 pacotinhos de fubá, 1 mandioca, 1 cartela de 30 ovos, isso aqui foi R$23. Você pode tirar lá para os cachorros? Aqui foi ração para os gatos, foi R$10,60. 2 pacotes de arroz, esse aqui foi R$20 cada um. 2 de açúcar, aquela hora eu mostrei um pra vocês, mas eu peguei mais um depois. Incluindo, né, com a comprinha, veio também a Fanta, né, que nós tomamos no meio do caminho com o biscoito. E fora isso aqui, eu comprei esse verniz e esse pincel, que é pra envernizar a caixa, né. E aí, arrumei a gaveta dela também, mostrei pra vocês. E aí, o verniz e o pincel ficou por R$60. Moja já tirou a mochiba aqui, já tá picando os cachorros lá. Ficou por R$60. E esses trenzinhos aqui que vocês estão vendo aqui, ficou por 200... Mostra aqui a notinha. Me dá ela aí. Vou mostrar pra vocês aqui pela notinha. Acho que foi 250. R$254. Foi isso aqui. Me dá a notinha aí. Vou mostrar pra vocês. Fora, eu quase caí pra trás. Eu perdi até a fala na hora. Ó, essa primeira, R$142,26. E aqui, ó, total, R$254,52. Que ficou. Com mais 60 daqui... E agora sua parte, Ícaro. O que, é que você comprou aí? Agradece, bebê, primeiro, né? Agradecer. Muito obrigado por ter mandado dinheiro. Por ter comprado os negocinhos pra comer. Muito agradecido. E a roupa, né, que você comprou também, né? Que ainda não chegou, né? Você comprou uma camiseta e uma caneleira pra você jogar bola. Foi isso? E um short. E um short. Só hoje que eu tive tempo, né, bebê? De ir lá na cidade, levar ele, gente. E comprar as coisinhas que ele queria. Só porque aí sobrou R$60 pra você, né? É. R$60 aí depois... 61. 61. Que aí depois você vai comprar mais coisinhas, sabe, pra ele comer. Aí mostra aí o que, que você comprou. Fora que você comprou pastel também, né? Enquanto eu mais seu pai tá... É, enroladinho. Comprou essa colinha de enroladinho também. Mostra aí, Ícaro. Comprei... Cheetos, mas é pequeno, né? Porque eu tava com medo de arredondar. Aí, Ícaro. Comprei o Apex. Na
Pepsi Black. Ó, deixa eu tirar esse trem daqui. Nem eu vi, gente. Ele pegou o negocinho dele, eu ia ajudar ele, mas aí eu, como se diz, interti, não ajudei. Aí, ó. Eu comprei um todinho. Uma Pepsi, um todinho, um chips, mais outro todinho. Comprei um bolinho. Um bolinho. Ah, nunca vi isso, não? Aí vem esse trem aqui dentro? É. Deve ser gostoso. Comprei um chocolate branco. Uma barra de chocolate. Comprei do filho mais pequeno, que eu não achei do grande. Ah, Fini? Esse aqui é pequenininho mesmo. É gostoso? É. Comprei uma bolacha. Ó. E aí, por que que você não gastou o dinheiro tudo? O, mais os 60? Ah, não. Eu deixei de me comprar outras coisas, né? Um joguinho, uma coisa que der aí, aparecer. Ah, então você que sabe, né, bebê? Aí tá aí, gente, as coisinhas que ele comprou. E tá aqui as coisinhas que nós comprou também. O que que vocês achou? Pelo menos na minha parte eu achei muito caro, gente. Porque fora isso aqui, fora aquelas coisas do Ícaro, meu, só isso aqui, ó, R$254. Ficou R$24,60. 24? Aí, ó. Do Ícaro ficou R$24,60. Essas coisinhas aqui, ó. Achei caro. Tá muito caro as coisas, gente. Ó, um pacote de bolacha. Como é que chama isso? Chips? Cheetos. Esses Cheetos, pra gente ter escrito aqui, ó, mas eu sou meia leiga. Ó, uma barra de chocolate, um bolinho, um fini, dois todinho e uma Pepsi. O Ícaro gosta por conta da cor da latinha, lama preto. E aí, olha aí, R$24,60. Aí pra você ver, eu, né, não sei. Mas as coisas tá muito cara mesmo, né, meu povo? Foi isso. Gente, a luz queimou aqui dessa área da frente. Mas, ó, os cachorros tá tudo aqui, mas os gatos... Ô, Zanzão! Você ganhou o Mushiba, Zanzão. Ó, ele tá nem moral pra gente, ó, quando tá vendo a carne. Aí, Mo vai picando e jogando pra eles. E eles acham bom demais, gente. Todo mês nós faz isso aqui pra esses bichinhos. Povo, mostrar pra vocês aqui, ó, como que ficou por dentro. Ó, ficou novinho isso daqui, ó. Aí nós vai passar uma resina aqui, ó, amanhã. Pra não dar caruncho, né? Que era o que tinha aqui. Ó, ficou só o ouro, ficou arrumadinho aqui dentro. E no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês pintando ela todinha, tá? Vocês vão ver a diferença que ela vai ficar. Eu comprei o verniz cor canela, né? E vai ficar bom demais da conta. Eu já tomei meu banho, tô aqui esquentando janta. E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo aí pra vocês tudinho. Tchau, meu povo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.